Eu espero que esta campanha eleitoral seja muito propositiva, que todos os candidatos se apresentem para trazer propostas para a melhoria da cidade. Nós que amamos São José, vamos nos conduzir desta forma, trazendo a cada cidadão propostas de governo que possam ser aplicadas na nossa gestão. Durante toda a nossa caminhada, o que nós mais ouvimos do nosso povo é que precisa melhorar a saúde. Então é isso que nós vamos nos focar. Nós vamos cuidar da cidade, cuidar da saúde da cidade de São José, dos seus moradores. Nós precisamos fazer com que a saúde funcione para que a mãe possa ter um pediatra no seu centro de saúde, para que a mulher tenha um local onde possa fazer exames que possam prevenir as suas doenças. Então, o nosso maior foco, o nosso maior propósito é melhorar a saúde de São José, construindo policlínica infantil e também a policlínica das mulheres. Todos os centros de saúde terão profissionais médicos e enfermeiros capacitados para atender o nosso cidadão. Mas não é só de saúde que vive o nosso povo. É preciso também investir na educação, porque é a forma de melhorar o nosso futuro. E nós vamos investir na educação de uma forma muito contundente, porque vai ser nesse momento a grande virada da qualidade de vida da nossa gente. Eu espero poder ser a condutora desse todo esse processo, porque nós acreditamos que a cidade de São José merece uma administração que possa atender e cuidar da nossa gente e do nosso povo.